alavanca António Areia. A cantar bonito, António Areia. Suspensão perfeita agora, de cara morada. Primeiro gol do ponto de vista do passada a ter jogado. Não sou fado de cantar. A Rosa Moreta, que é dos melhores marcadores que se pode fazer até agora. Não marca. Agora, e vai também Manel Gaspar. A bola, o avanca. Mais uma bola no ferro, segunda tentativa. Não consegue Ricardo Mourão.